Quero falar com a minha mulher. Chama ela, por favor. Só pode entrar. Desculpa. Não, pode entrar. Pode entrar. Vamos lá. Vamos lá. Tomar as providências. A imprensa está esperando o processo. Vamos aqui com o nosso Jornal Nacional. Está aguardando. Vamos lá. Vamos lá agora. Deu certo, né? Bom, faça a filmagem agora, mostre onde você está e o que fizeram com você. Gente, eu quero aqui dizer que eu estou, assim, muito triste de saber da violência política contra a mulher, violência política contra o cidadania, que tem a maioria aqui no Distrito Federal, e aí tem a maioria que está matando a violência política. Viabilidade eleitoral.